Fala galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Estamos aqui, pessoal, na entrada do terminal rodoviário da Barra Funda, aqui na zona oeste da cidade de São Paulo. Hoje é domingo, dia 24 de dezembro de 2023. E não só é domingo, pessoal, como também é véspera de Natal. Agora são 5 horas 55 minutos da manhã aqui na cidade de São Paulo, e nós estamos aqui para acompanharmos aí o movimento dos ônibus nesta véspera de Natal, aqui no terminal rodoviário da Barra Funda. Mas antes, pessoal, aquele recadinho básico. Se você gostar do vídeo, não esqueça de deixar o like. Se você ainda não é inscrito no canal, aproveita para se inscrever. E não esqueça também de ativar o sininho das notificações. Eu sei que eu já falei em alguns vídeos aí Feliz Natal para vocês, mas eu queria mais uma vez desejar aí um Feliz Natal a todos do nosso canal, boas festas, um excelente 2024 para todo mundo. E é isso aí, pessoal. Chegando aí um carro da Garcia, o New G7, atrás um Vista Bus da Reunidas. Salve aí pro motorista da Garcia. Não deu pra ver a linha dele, pessoal. Chegando aí um Vista Bus DD da Catarinense. O 32-13-10 da Catarinense. Também não deu pra ver o destino. Acredito aí que o carro esteja finalizando a viagem. E o buscar da Reunidas foi lá pro terminal turístico. Não entendi essa não, pessoal. Eu acho que ele vai fazer a volta para depois vir aqui pra área de embarque. Tem uma galera ali, pessoal. Nossos amigos busólogos aí. Fazendo aí os registros bem bacanas aí também. E nós seguimos aqui então, pessoal, acompanhando o movimento dos ônibus no terminal rodoviário da Barra Funda, nesta véspera de feriado. De Natal, perdão. Falei feriado. É Natal, pessoal. Véspera de Natal. Chegando aí um carro da Prata. O Vista Bus DD da Prata. Perdão, pessoal. Carro aí da Prata chegando para finalizar a viagem. Não temos a origem aí do carro, mas o mesmo está chegando aí para finalizar a viagem. É o 19-22-25 da Expresso de Prata. Chegando aí um carro da Guerino 600, pessoal. Dois Guerino 600 na tela de vocês aí. O Invictus e o New Invictus da Guerino. Os dois com destino a São Paulo, pessoal. Chegando para finalizar a viagem. Não temos a origem deles aí, mas estão chegando aí para finalizar a viagem. Começamos bem o vídeo, hein, pessoal? A dupla de Guerinos, passando aí na tela de vocês. Thank you.
E os nossos amigos busólogos ali seguem nos registros também. Hoje tá uma galera bacana aqui registrando também. Vai adentrando então o Guerino 600. E ali vem chegando um carro da Express Itamaraty, o Vista Bus DD. Esse daí com destino a São Bernardo do Campo, lá no ABC Paulista. Não temos a origem aí do carro, mas acredito que seja o Santa Fé do Sul, São Bernardo do Campo, que passa aqui pela Barra Funda. Aí um buscarzinho da Cometa, o Vista Bus 360. Tá indo para o aeroporto de Guarulhos. Possivelmente vindo lá de Sorocaba. Daqui a pouquinho ele vai seguir a viagem lá pro aeroporto de Guarulhos. Aí então o Expresso Itamaraty, temos aqui o Cometa. E ali vem chegando um carro da Reunidas. O G7 DD, saída 21h30, destino São Paulo. Tentar puxar ali, pessoal. Não deu pra ver a linha direito. O zoom não deu pra focar. Mas é isso aí, pessoal. Perdão, pessoal, engasguei aqui. Vamos registrando aqui o movimento nesta manhã de véspera de Natal para vocês. Lá vai então o Cometa. Vai lá pro desembarque e daqui a pouquinho ele vai lá pro aeroporto de Guarulhos. E aí mais um pouco do Reunidas. Possivelmente aí o carro chegou de Araçatuba. Acredito que seja essa a linha dele. Mas não deu pra ver não, pessoal. Aí o Transpen. O Irizar da Transpen. Destino São Paulo. O carro aí está chegando para finalizar a viagem. Grande abraço aí pro motorista da Transpen, deu aquele salve aí pra gente. Deus abençoe aí o trabalho dele. É o 45010 da Transpen chegando para finalizar a viagem. A princípio, pessoal, os carros só estão chegando para o desembarque. Até agora, eu não registrei nenhum chegando para dar embarque. Somente desembarque até agora. E sem a origem. Chegando aí um carro da Danúbio Azul. Atrás vem vindo um carro da Mota. Danúbio Azul com destino a São Paulo. Não temos a origem dele também. O G7 da Danúbio Azul. E aí chegando o New G7 da Mota, pessoal. Está vindo de Ponta Porã para desembarque aqui na Barra Funda. O leito cama da aviação Mota. Que inclusive, pessoal, tá rodando aí com G8, hein, na frota. Eu vi lá nos stories do meu amigo Mochileiro Bus, lá no Instagram. Que show que ficou o G8 da moto, hein, pessoal? Não vejo a hora de registrar ele aqui na Barra Funda também. Lá vai então o leito cama da moto. E aí chegando um carro da Itaflex, o G7. Esse daí vai dar o embarque para Santa Fé do Sul.
O G7 bonitão aí pra vocês, da Itaflex. E ali mais um pouco do Mota. Lá vai então o Mota adentrando a rodoviária da Barra Funda. O Itaflex vai dar o embarque para Santa Fé do Sul. No momento em que vai chegar ali um carro da Andorinha, pessoal, o New G7 DD de Maringá para São Paulo. Lá ao fundo vai chegar um carro da Guerino 600, acho que é o New G7 Toco, deve estar aguardando alguma coisa lá, o carro não está vindo para cá ainda. Ah, agora sim, pessoal, agora ele vai vir aqui para a entrada da rodoviária. Destino São Paulo. Não temos a origem aí do carro. Vai chegando então o Guerino 600, New G7, para finalizar a viagem. E ali o catarinense, o G7 DD, do Rio de Janeiro para São Paulo. Sei não, hein, pessoal. Eu acho que é pra Sorocaba, hein. Salve aí pro motorista da catarinense, cumprimentando a gente aí. E ali vem chegando mais um catarinense, o Buscar. Saída 23 horas, do Rio de Janeiro para São Paulo também. Mas eu acho que tá errado, pessoal. Que normalmente... normalmente, a linha da catarinense que vem aqui para Barra Funda ou é vindo lá do norte do Paraná ou é vindo do Rio de Janeiro para Sorocaba ou para Foz do Iguaçu. Normalmente é isso. Agora, se é linha nova, eu já não sei. Mas, enfim. Catarinense, então, adentrando a rodoviária da Barra Funda. O G7 DD. Aí o Vistabus DD. Também da catarinense. E aí, pessoal, uma dupla de Cometa. Dois G7, um trucado e um Toco. O trucado aí não deu pra ver a linha dele. Ali o G7 Toco vai dar o embarque para Sorocaba. É o série 12 da Cometa. Vai dar o embarque para Sorocaba. E aí então, pessoal, mais um pouquinho aí do Vistabus da catarinense para vocês. É um trio de JCA agora, Cometa e catarinense. Show de bola. Lá ao fundo vem chegando mais um Guerino 600, mais um New Invictus, destino São Paulo. Só carrão bonito aqui na Barra Funda hoje, pessoal. Tanto aí do grupo JCA, quanto da Guerino 600 e da Reunidas.
Ali o cometa tá aguardando ali a liberação do pessoal ali da guarita para poder adentrar aqui a rodoviária da Barra Funda. O carro aí vai dar o embarque para Sorocaba, pessoal. No momento em que vai chegar ali mais um Garcia, o New G7. De Maringá para São José dos Campos, passando aqui pela Barra Funda. New G7 aí da Garcia, cabine e cama. E o cometa é quem vai puxar a fila. A você que está aí do outro lado da tela assistindo esse vídeo, muito obrigado pela sua companhia. Se você gostar do vídeo, não esqueça de deixar o like para fortalecer o nosso trabalho aqui no YouTube. Aí então mais um pouco do Garcia. E ali mais um carro da Prata, o Vista Bus DD. Destino São Paulo. Não temos a origem aí do carro. Opa! Grande abraço aí pro motorista da Expresso de Prata. Deus abençoe aí o trabalho dele. Deu moral, hein? Está aí chegando para finalizar a sua viagem aqui na Barra Funda. Não temos a origem aí do carro, mas o destino dele é São Paulo. Mais um catarinense chegando. Mais um G7 DD. Do Rio de Janeiro para Sorocaba. Salve aí pro motorista da catarinense. Piscou o farol aí pra gente, deu aquela moral. Grande abraço pra ele. Esse sim está indo para Sorocaba. E aí chegando mais um carro da Andorinha. O New G7 DD, de Presidente Epitácio para São Paulo. Está chegando aí para finalizar a sua viagem. É, pessoal, agora eu fiquei na curiosidade. Será que aqueles outros catarinenses que a gente registrou tá finalizando aqui na Barra Funda mesmo? Enfim, não sei, né? Normalmente, do Rio de Janeiro para São Paulo é lá no Tietê, né? Aqui na Barra Funda quem faz essa linha normalmente é a UEMOB, né? Agora a catarinense normalmente ela vai ou para Foz do Iguaçu ou para Sorocaba. Mais um carro da Expresso Itamaraty, o G7 Toco. Destino São Paulo. E aí um carro de turismo, um DD aí. NA Locadora, pessoal.
a serviço da Aviação Garcia. Ó, a motora deu moral, hein, pessoal. Bonitão esse daí, um diferenciado, NA Locadora, a serviço da Aviação Garcia. Não deu pra ver a linha, pessoal, mas vamos registrando aqui pra vocês. Itamaraty aguardando ali a liberação. Agora são 6 horas e 20 minutos da manhã aqui na cidade de São Paulo. E aí, pessoal, o que vocês acharam desse New G7 da NA Locadora? Deixem aí nos comentários. Primeiro diferenciado aí do dia, registrado com sucesso. Aí o G8 da Aviação Garcia. O G8 Volvo. De Ivaiporã para São Paulo. O carro está chegando lá do interior do Paraná para finalizar a sua viagem aqui na Barra Funda. No momento em que vai chegar ali mais um carro da Andorinha, galera, mais um New G7. Leito cama. Não deu pra ver o destino, pessoal. Não deu pra ver a linha dele. Mas tá aí, é o terceiro andorinha do dia já. Bonitão. E aí, chegando mais um diferenciado, o G7 trucado da Isla Bus. Ah, esse aqui eu não vou deixar de clicar, não. Lá vai o clique. O carro aí, pessoal, está a serviço da Aviação Garcia, de Maringá para São Paulo. E G7 bonitão esse aí da Isla Bus, hein, pessoal? Deixem aí nos comentários o que vocês acharam dele aí também. E ali vem chegando mais um catarinense, o New G7DD. Esse daí de Campo Mourão para Aparecida, pessoal. E ali atrás, o G8 da Andorinha, pessoal. O G8 da Andorinha. De Presidente Prudente para São Paulo. Ai, ai, viu? E carrão bonito. Tava doido pra registrar ele, eu achei que ele talvez pudesse chegar um pouco atrasado hoje, né? Mas estamos aí registrando ele, pessoal. Lá vai então o Isla Bus, adentrando a rodoviária da Barra Funda. O New G7DD da Catarinense. Está vindo de Campo Mourão e daqui a pouquinho ele vai seguir viagem lá para Aparecida, no Vale do Paraíba, aqui em São Paulo.
capital da fé, onde fica a Basílica de Nossa Senhora de Aparecida. E aí mais um pouquinho do G8 bonitão aí da Andorinha, pessoal. Leito Plus.